Gente, o que é esse lonquindom aí? Sim, gente, estão me perguntando aqui que remédio é esse que Flávio Dino vai começar a distribuir a partir de amanhã, dia 1º, um tal de Lockdow, que é para curar, né, curar o coronavírus. Eu digo, eu não tô sabendo dessa. É, isso que vai ter, tá confirmado. A distribuição, a partir de amanhã, um tal de Lockdow. Eu tô sabendo dessa história. Rapaz, esse negócio de lockdown é um nome tão bonito que baixadeiro, cavador interior, vai botar o nome nos meninos. Lockdown, olha. Lockdown, joga a bola pra porra. Lockdown é no solzinho. Sai daí, lockdown. Sai de cima desse pé de manga aí. Daqui um dia tem menino aí. Lockdown só a porra aí no Maranhão. Tu vai ver aí o tanto de lockdown que vai ter. Já vi aqui no grupo aqui. Rapaz, essa galera é foda. Diz que aí tem um bocado de gente aí que não sabe nem o que diabo é Lockdown. Os caras já botaram aqui, diz que Lockdown é o parente da Black Friday. Diz que aí mesmo é que o pessoal vai sair pra rua.